Oi, gente, eu sou a Mai e esse é o Casa ONU. Olá, gente, tudo bem com vocês? O vídeo dessa semana vai ser super especial e a gente tem o prazer de apresentar para vocês uma das mesas mais encantadoras que a gente já teve. Aonde montar aqui para esse canal? Então, antes da gente começar a apresentar essa mesa para vocês, a gente queria pedir uma ajudinha. Se vocês assistem esses vídeos, mas ainda não são inscritos no canal, por favor, se inscrevam e recomendem a gente para aquele amigo, aquele familiar que gosta de arrumar a casa para receber visitas. Isso ajuda muito a gente a crescer aqui na plataforma e poder trazer cada vez mais conteúdos legais para vocês. A gente queria também pedir para vocês apertarem o botãozinho do like e deixarem um comentário. A gente ama muito saber o que vocês estão achando das mesas. E se vocês tiverem alguma dúvida, pode deixar embaixo também que a minha mãe ou eu respondemos vocês, tá bom? Então, é isso aí. Vamos começar. Primeiramente, vamos falar da vestimenta da mesa, né? Então, a vestimenta seriam os guardanapos, por exemplo. No caso, esse soplá aqui, eu vou falar para vocês que ele é bem diferente. Ele é uma placa redonda de madeira que você troca o tecido que está em volta dela. Temos aqui também o caminho de mesa. Então, essa é a vestimenta da mesa. Então, vamos começar aqui pelo caminho de mesa. Pelo verdinho de poá. Olha aqui que lindo, que romântico e delicado. O tecido dele é o mesmo do guardanapo. Olha aqui para vocês verem. E essas duas peças, elas foram compradas em pedreira, numa loja que vende só tecido para suplá, tecido para guardanapo, caminho de mesa e essas coisas de trabalhos manuais com tecido. E ela chama Cristina e fica perto da estação. Aqui a gente decidiu não usar porta-guardanapo, mas sim fazer um lacinho com fita em volta do guardanapo. Ficou muito fofo, muito delicado. Agora, eu vou tentar mostrar para vocês o suplá, sem fazer muita zona. E depois eu falo desses pratos. Olha aqui, gente. Dá uma focada aqui para vocês verem. Esse suplá aqui, ó. Ele é uma placa de madeira. E você consegue trocar o tecido que está nela. Então, hoje a gente fez uma mesa verde com laranja. Se mais pra frente a gente quiser fazer uma mesa, não sei, rosa, dá pra trocar e reaproveitar. E vamos falar um pouquinho dos pratos agora, gente. Esses pratos são muito fofinhos. Olha aqui que belezinha. E esses dois, tanto o raso quanto o de sobremesa, são da mesma coleção. A gente comprou os dois em pedreira. Eu vou deixar o endereço e o nome da loja aparecendo aqui na tela para vocês conferirem. Mas esses pratos também estão disponíveis na Riachuelo Casa. Só que lá o preço está um pouco maior, né? E em pedreira a gente encontra com um preço bem mais em conta e com uma variedade bem maior. Mas eu vou deixar o endereço da loja aqui para vocês verem. Caso vocês tenham reparado, a gente colocou aqui, ó, uma faca grande e uma faca pequena, um garfo grande e um garfo pequeno. E o que a gente faz? A gente come de fora pra dentro, né? Usa primeiro os pequenininhos pra comer salada nesse pratinho aqui, ou de sobremesa, que no caso nessa mesa foi posto como prato de salada, né? E depois a gente usa os grandes pra comer o prato principal. Essas taças aqui são da Comodoro, já apareceram em vários outros vídeos. E, deixa eu arrumar aqui de novo. Continuando, agora eu vou falar pra vocês sobre essa peça aqui que tá no centro da mesa. Se vocês acompanham a gente desde o início do canal, vocês já devem ter reconhecido essas duas árvores aqui, ó. Tem uma em cada ponta. E elas eram originalmente árvores de Natal que a gente comprou na Riso no 25 de março.
E a gente reaproveitou elas para Páscoa. Então a gente encheu de ovinhos, cenourinhas, lacinhos, para deixar ela com essa cara de Páscoa. Então, se vocês tiverem aquela árvore de Natal parada por aí, dá para se inspirar e usar ela em outras ocasiões e outros feriados também. E aqui, no meio, a minha mãe fez esse arranjo. Embaixo de tudo, a gente tem uma bandeja virada de barriga para baixo, virada ao contrário, né? E sobre ela, a gente tem várias flores, cenourinhas e esses dois coelhos aqui, ó, esse casal de coelhos. Esses dois coelhos aqui, eles foram adquiridos na Chocolate Companhia. É uma loja que fica na Barcelona, São Caetano. E ela recentemente mudou de lugar, deu uma reformada e tá mais linda do que antes, gente. Já era linda, agora ficou mais ainda. E tem lá o que vocês quiserem, desde tipo artigos para festa, até comida, docinho, até coelhos assim, ó. E eles são muito lindos. Deixa eu mostrar um pouquinho mais para vocês. As flores, a maior parte delas a gente compra no centro da cidade, numa loja que chama Ana Sofia Flores. Tem até essas aqui, ó, bem diferentes, que eu não vou saber o nome, mas são aquelas flores que crescem nos campos e aí dá para você assoprar e as pedalazinhas delas saem voando, sabe? Deixa aí nos comentários se alguém souber como é que chama. E o resultado final dessa mesa ficou assim, olha gente. Minha mãe apelidou de Jardim Encantado da Páscoa. Nós vamos ficando por aqui. Agora vamos seguir para a receita da minha mãe dessa semana, que é um quiche de alho-poró maravilhoso. A gente acabou em menos de 2 dias de dar água na boca, então vocês não vão querer perder. Aproveita e mais uma vez, se vocês não forem inscritos, mas gostaram do vídeo, se inscrevam e recomendem a gente para os amigos e familiares. Deixem também aquele like e apertem o sininho para receber todas as nossas novidades. E é isso aí, eu vou ficando por aqui. Até semana que vem. Tchau, tchau! I watch.
Olá pessoal, tudo bem com vocês? Nós estamos bem, graças a Deus. Eu espero, eu e a Mai, que vocês também estejam. Nossa receitinha dessa semana também é muito especial. Ela é prática, ela é rápida. Nós vamos fazer quiche de alho poró. Primeiro nós vamos fazer a massa, que ela tem que ficar 30 minutos a uma hora descansando. Então, para essa massa, nós vamos precisar de 220 gramas de farinha de trigo, ou seja, 2 xícaras, 100 gramas de manteiga à temperatura ambiente, nós vamos precisar de 1 colher de café de sal, 1 colher de chá de fermento em pó químico e água, se precisar, para a gente dar um ponto. Vamos misturar todos esses ingredientes, amassar bem e aí eu já mostro para vocês. Essa receita é da Ana Maria Braga, tá bom? E é uma receita muito boa, muito prática e muito versátil. Nós fazemos bastante aqui em casa. E eu tenho certeza que vocês vão gostar também. Já mostro para vocês o resultado final da massa. Nossa massa já está pronta. Ela é quebradiça assim mesmo, como vocês estão vendo. Agora, nós vamos já enrolei no plástico filme, vamos deixar descansar pelo menos por 30 minutos, temperatura ambiente. Enquanto isso, nós vamos preparar o recheio. Assim ficou a nossa massa. Ela é quebradiça, mas dá pra gente esticar com um rolo e a gente vai ajeitando com as mãos. Eu coloquei numa forma de 30 centímetros de diâmetro, né? Porque não tem cobertura, agora só é o recheio. E a gente pega o garfo e faz uns furinhos, que é para ela não formar aquelas bolhas, tá bom? Agora nós vamos dar uma pré-assada por 8 a 10 minutos a 180 graus. E aí nós vamos preparar o recheio. Nesse tempo, colocamos o recheio e levamos ao forno novamente. Bom, vamos fazer o recheio da nossa quiche de alho poró. Bom, aqui no Brasil, quiche é um substantivo dos dois gêneros, né? Então, a gente pode tanto falar um quiche ou uma quiche, tanto faz. Então, para o nosso recheio, a primeira coisa que a gente vai fazer é pegar 3 talos de alho poró, fatiar bem fininho e dar uma refogada em 2 colheres de sopa de azeite, até que eles fiquem assim murchinhos, assim como estão. Já adiantei essa etapa. E aí, ao mesmo tempo, eu estou dando uma pré-assada na nossa massa. Enquanto isso, nós vamos bater no liquidificador 4 ovos, 300 ml de creme de leite fresco e 1/2 copo de requeijão. E vamos acertar o sal e uma pitadinha de noz moscada, que eu já até coloquei junto aqui com o creme de leite. E vamos precisar também de 2 colheres de sopa de queijo parmesão ralado grosseiramente. Mas esse a gente não vai bater, nós só vamos bater esses 3 ingredientes aqui. Depois de batido, eu misturo o parmesão e ele vai ser colocado assim em cima do alho poró com esses pedaços graúdos de queijo parmesão e vamos levar para assar. Então eu vou bater tudo, vou montar e aí eu já mostro para vocês. Voltando, pessoal, e assim ficou a nossa quiche de alho poró. Olha que linda. O cheiro na cozinha aqui tá maravilhoso. Eu queria pedir desculpa para vocês, que eu sou um pouco acelerada. E eu montei a quiche, pus no forno e esqueci de mostrar ela para vocês sem assar. Mas o processo é, nós primeiro damos uma pré-assada, né? Nessa massa da quiche. Aí, a gente refoga os 3 talos lá de alho poró em 2 colheres de sopa de azeite. E a gente reserva. Aí no liquidificador, a gente bate os 300 ml de creme de leite fresco, 4 ovos, um pouquinho de sal, meio copo de requeijão, põe uma pitada de noz moscada e a gente bate tudo isso. E aí na hora de montar, depois que a quiche já está pré-assada, a gente coloca no fundo da forma um alho poró refogadinho. E com cuidado, a gente despeja o conteúdo do liquidificador em cima, né, dessa massa pré-assada. E aí, a gente leva para assar a nossa quiche em torno de 40 minutos, uma hora, depende do forno de cada um. Aqui ficou 1 hora,
no forno, ó, até ela ficar douradinha ou até ela ficar firme, de consistência firme. Se coloca um pouco a mão, você vê que ela não afunda mais, porque a hora que a gente coloca no forno, ela tá de consistência líquida. Bom, essa receita a gente faz há muito tempo aqui em casa, nós gostamos muito. Vocês já devem ter percebido que a gente gosta muito de massa e recheio que vai requeijão, né? Mas o mérito dessa receita é da Ana Maria Braga. Só que a gente já faz essa receita na família há muito tempo. Bom, eu não sou esperta no assunto, eu aprendi a cozinhar com a minha mãe. Estou ensinando a mãe também a cozinhar, né? E espero que vocês gostem, que sirva de inspiração para vocês. Essa é uma receita fácil e muito rápida. Ela não dá trabalho. O trabalho maior é deixar a massa descansando, né, na primeira etapa, e depois ter paciência lá no forno, que ela fica em torno mais ou menos de uma hora. E é isso, pessoal. Espero que essa semana essa receita sirva de inspiração para vocês. A gente pode servir no lanche da tarde como acompanhamento, pode servir no almoço, no jantar, como vocês quiserem. E o cheirinho aqui, queria que vocês pudessem sentir esse cheirinho maravilhoso dessa quiche de alho poró. Então é isso, pessoal. Essa é a receita da semana. Espero que vocês gostem. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixa nos comentários. O pessoal tem deixado, eu tenho respondido. E espero que vocês possam fazer também para a família de vocês. E é isso aí. E até a próxima semana. Tchau, tchau!